essa aqui. Nossa. Rapaz, mas essa maçaranduba cheira demais, hein? Nossa Deus. Cheira, cheira. Rapaz, essa maçaranduba cheira pra caramba, cara. Ô, coisa gostosa, cara. Dá até vontade, ó, placa pra madeira. Dá até pra vontade de fazer com a madeira assim. Placa. Com madeira aí, velho. Com madeira aqui, placa. Rapaz do céu, mas é o negócio aqui. Agora, isso aqui é duro, ó. Vou furar isso aqui é duro, ó. Isso aqui é braúna maneca do Espírito Santo. Tem que limpar, cara. E braúna maneca, cara. Não é brincadeira não, hein. Brincadeira, hein? Rapaz, eu gosto de trabalhar quando tem ferramenta boa igual essa aqui. Essa furadeira aqui na década de 70 ainda, muito antiga. Por isso que ela é rua. Por isso que eu falo assim. Rapaz, mas a madeira dá vontade de comer um pedaço. De tão, rapaz, mas cheirando. Não sei se vocês estão sentindo aí o bafo do velho, que o bafo do velho lá, da madeira. Vocês estão sentindo o bafo do velho. Ah, meu velho, sente o bafo do velho. É, ué.